Вас приветствует канал Резидент. Мы находимся на площади Русию в Лиссабоне. Здесь проходит караоке-конкурс. И победители этого конкурса получают билеты на Rock in Rio. И мы проведем опрос, кто же хочет выиграть эти билеты в Rock in Rio. Вот это ганяр скетч para караоке Битл. Я, claro, claro, quero mesmo ganhar. Então, boa sorte, tá? Yeah, ok, obrigado. Vocês são amigos ou não? São amigos. Eu. Sou não. E vais roubar o bilhete? Português, de onde? De Espanha? O que é que vais roubar o bilhete? Itália! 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 Itália, Rússia! Mala gente. Esta gente é muito mala gente, pero eu estou muito orgulhoso de ser un español. Español. Mira, ese, Rusia, Rusia. Ese está soltero. Y no tiene novia. No tiene novia. Ese tampoco. Ese tampoco. Ese tampoco. Este sí, pero está a punto. Este más o menos. Меня только что облили, не знаю чем. Тут все разбито, люди дуркуют, а мы продолжаем наше интервью. Сними этих сумасшедших пацанов. Снимите их, вот они, вот они. Самые зажигательные пацаны на этой вечеринке. Пойдем дальше. Hello Russia, how are you? Vodka. I love Lisbon, it's very good. Lisbon forever. Okay, Malta. Estamos preparados. Thanks. No Facebook, ela não anda. Todos, красиво я, спасибо. Você quer ganhar bilhetes? Não entendi. Você quer ganhar bilhetes para o Rio? Não, ainda não. Ainda não, eu estou tímido. А записываться надо вот здесь, вот написано «Шкревати Агора», запишись и выиграй билет на Rock in Rio. Já acabou neste momento. Já não podes fazer inscrições? Já não há mais. Já não há mais tickets para ninguém? Não, isto agora vai diretamente para o Rock in Rio e fica lá dentro do Rock in Mas Rio. Mas podes explicar quem era? Eu não tenho coisa. Para o Canrio, é? Sim, sim. Ah, tá bem. Tá. Obrigado. Sobre esta festa, não estamos cá por causa disso. Você não quer ganhar um ticket no Rock in Rio? Não. Não, não. Você aqui só passagem, turistas. Eu pagava para não ir no Rock in Rio. Eu pagava para não ir. Ah, com você todo o respeito. Para não ir. É, pois. E qual tipo de manifestação é essa? É... Estamos a. Queremos lutar pelos direitos dos cidadãos. Reivindicar que no hay democracia en las sociedades occidentales y mesmo los parlamentos están sometidos a los intereses de entidades financieras. Mas no tenemos unas reivindicaciones claras, estamos acá para hablar entre nos y decidir qué vamos a hacer para mudar el mundo. Então, estava a dizer que nós não somos muitos, organizamos as coisas um bocado em cima da hora, mas temos consciência a qualquer coisa que não bate certo neste mundo, porque acho que estamos num mundo onde, em vez da economia estar ao serviço dos cidadãos, são os cidadãos ao serviço da economia e dos grandes interesses
privados, não é? Basicamente. E, mas somos muito poucos, mas as mudanças começam sempre assim, começam com pouca gente que vai crescendo, porque tu mesmo convencida que não sou a única, não somos aqui os únicos a pensar assim. Somos muitos, basicamente, muita gente partilha esta ideia que há qualquer coisa que não bate certo na sociedade quando as leis democráticas não estão respeitadas. Por exemplo, ao nível da Europa, o Parlamento Europeu, agora estou a dizer uma ideia minha, mas também aqui seguramente há muitas opiniões diversas e temos de respeitar cada opinião, não é? E estava a dizer, o Parlamento Europeu está a tomar, por exemplo, medidas que não respeitam a lei da democracia, que não respeitem a vontade dos cidadãos, que quer tomar decisões sem o acordo dos cidadãos. Isto não é normal. Estou a dar só um exemplo. Isto é uma das ideias que queremos debater aqui para que a democracia volte a existir na Europa, porque basicamente está a deixar de existir, apesar das aparências, não é? Enfim.